trouxe de Otima. Os nossos pilharam, mataram sem escrúpulos, e também os nossos inocentes irmãos gregos de Misitra ou foram assassinados ou vagueiam desamparados, e os seus rostos de morte, marcados pelo sofrimento, clamam ao céu e à terra por vingança contra os bárbaros à frente dos quais eu estava. Agora posso ir-me embora e pregar a minha boa causa. Oh, agora dirigem-se para mim todos os corações. Mas também procedi com inteligência. Sabia com quem contava. De facto, tratava-se de um projeto verdadeiramente extraordinário, querer estabelecer o meu paraíso com uma quadrilha de ladrões. Não, por Nemesis. O que me aconteceu é justo. Estou disposto a suportá-lo. Quero suportá-lo até que a dor me prive por completo da consciência. Pensas que estou furioso? Tenho uma grande ferida que me infligiu um dos que me eram fiéis quando eu repeli o descalabro. Se eu estivesse furioso, arrancaria a ligadura que a cobre e o meu sangue escorreria para o lugar a que pertence, para esta terra coberta de luto. Esta terra coberta de luto, desnudada, que eu tanto queria vestir de bosques sagrados e adornar com todas as flores da vida grega. E como teria sido belo, ó minha Diotima. Dizes que estou desanimado. Ó minha amada, as desgraças excederam o limite. Em todas as direções irrompem bandos raivosos. Qual epidemia, a avidez graça na moreia. E quem não puxar também da espada é escorraçado e abatido. E ao fazê-lo, dizem os raivosos que lutam pela nossa liberdade. Mais pessoas do povo rude foram alistadas pelo sultão e fazem o mesmo que os outros. Estou a ouvir dizer que o nosso exército infame acaba de ser dispersado. Os cobardes enfrentaram em Trípoli tropas albanesas em proporção inferior a metade do seu número. Mas como não havia nada a pilhar, os desgraçados puseram-se em fuga. Os russos, 40 homens corajosos que ousaram fazer a campanha conosco, foram os únicos a resistir. E todos encontraram a morte. E assim, encontro-me agora tão só com a Labanda, tal como antes. Desde que esse meu leal amigo me viu cair banhado em sangue, em Misitra, esqueceu tudo o resto, as suas esperanças, o seu desejo de vitória, o seu desespero. Aquele que encolorizado se tinha lançado aos que pilhavam como um deus vingativo, retirou-me então cuidadosamente da peleja e as suas lágrimas molharam as vestes. Permaneceu também comigo na cabana onde tive que ficar deitado a partir dessa altura e alegro-me por assim ter sido. Isto porque se ele tivesse prosseguido os combates, jazeria agora em Trípoli, no pó. Como tudo isto se vai desenrolar, não sei. O destino impele-me para o desconhecido e eu bem o mereço. A minha própria vergonha desterra-me de ti e quem sabe por quanto tempo. Ai, prometi-te uma outra Grécia e em vez disso mando-te um canto fúnebre. Encontra em ti o teu próprio consolo.